pela falta de incentivo, talvez por erro nosso, e nós estamos em tempo de corrigir. Então, eu quero dizer o seguinte: espero que o Marcelo mande para esta casa as dificuldades que ele está tendo no momento, para ver aonde a gente pode remediar, aonde a gente pode ajudar. Isso eu estou dizendo em nome de todos os vereadores, não pedi nenhum para falar isso, mas eu acredito que nenhum fará a desfeita de se negar a ajudar. A outra coisa é dizer que, já que não sei se eles estão tendo uma assistência médica, alguma coisa, eu estou deixando em aberto o hospital de Joaquim Gomes. Sim, a gente pode marcar um dia, eu estarei lá presente para examinar todos, fazer um exame de todos, cardiológico, a gente vai fazer o exame de sangue de todos eles, ver as condições orgânicas de cada um. Então isso aí é uma ajuda que a gente pode dar. Então a gente pode marcar, se tiver algum problema ortopédico, ver qual é o dia que o ortopedista está aí, se tiver um problema de fisioterapia, tem fisioterapia no município. Então a gente caminha e ao mesmo tempo vai dar assistência a todo profissional que estiver na escolinha. Então isso aí é um compromisso nosso como profissional e não como vereador. E uma coisa que eu quero dizer a ele, que é por aí: não deixe que a política tome conta da sua escola. Os políticos podem até ajudar, mas que não entre com bandeira na sua escola como dono da escola. Parabéns pelo que vocês conquistaram, vou desejo e vou torcer por essa garotada. Esse trabalho que você faz com relação a não deixar essas crianças, digo crianças que são jovens de 15 anos, são adolescentes e pré-adolescentes, que estão aqui, ocupe eles, cobre deles a escola, cobre deles que sem educação não adianta. Então, aqueles que não der para jogador, quer dizer, para ser um profissional, para sobreviver, que a educação vem a rebote e vai conseguir que vocês sejam homens dignos de conviver bem e dignamente aqui em Joaquim Gomes, sem depender dos políticos. Isso é importante. Muito obrigado. E o primeiro.